Essa luta pela paridade, primeiro, ela não é uma luta que começou agora. Ela começou da ideia de ser, que o PT tem que ser um partido feminista, ele começou desde da sua origem, da sua fundação, quando as feministas foram também presentes na construção desse partido. É claro que o PT, ele tem os seus parte, né, de um processo da história, e a história sempre oculta a presença das mulheres. Quando a gente olha a história, as mulheres estão sempre invisíveis e muitas vezes no PT também. Para chegar ao primeiro congresso do PT com a proposta das cotas, houve todo um antes, né? Muitas discussões internas, muitas mulheres a favor, muitas mulheres contra, muitos homens também a favor e muitos homens contra. O partido estava, naquela época, muito dividido em relação às cotas. E havia uma posição que era de algumas mulheres de dizer: não, a gente não quer nenhum tipo de privilégio, que o que é um equívoco, né? A gente não pode tratar de maneira igual os desiguais, né? Então, as cotas representavam, naquele momento, uma maneira de colocar as mulheres num outro patamar e na possibilidade de uma maior participação das mulheres. São as mulheres do PT que começam a discutir no Brasil a questão da cota afirmativa. Nós implantamos primeiro no PT em 91 a cota de 30%. E que engraçado, 20 anos, exatamente 20 anos depois, nós conseguimos aprovar a paridade. O quarto congresso foi o congresso que faria uma alteração no estatuto do PT. Então, o processo que antecedeu o Congresso foi um período de mobilização interna no PT, de debate nas correntes e também de debate nas secretarias e nos setoriais. Eu me lembro que um dia antes, da abertura do Congresso, nós reunimos a coordenação da Secretaria Nacional de Mulheres, né, para discutir um pouco, a nossa atuação durante o Congresso, dividir tarefas, né? E eu me lembro que a Laís fazia parte da comissão, então a gente sabia, era sabido que haveriam algumas propostas, né, em relação à paridade. E um dia chegou uma proposta do Rio Grande do Sul, dizendo: não, vou fazer uma transição. Paridade começa a valer em 2017. Eu era minoria da transição. Eu falei: tudo bem, a gente pode ter essa proposta de transição, só que eu quero mais. Eu quero que a paridade seja nos cargos. Porque tem uma diferença entre você ter paridade na direção, mas os cargos de poder não estão nas mãos das mulheres. E aí a gente conseguiu levar isso. Isso era uma proposta da comissão. Quando chegou no Congresso, as mulheres queriam a paridade já. Então nós fomos trabalhar para a paridade já. Sempre nos congressos do PT, existem reuniões de chapas. Então, um grupo de mulheres resolveu invadir as reuniões, conversando com as lideranças dos grupos, essencialmente homens, para que apoiassem esse nosso projeto. E os homens ficaram literalmente intimidados. Nós fomos com tanta sede ao pote e sabe, entramos assim, aquele grupo de mulheres, e eles meio que não sabiam o que fazer, né? E era muito engraçado, porque eram todas as mulheres juntas. Tinha jovens, velhas, gente mais de idade, todas as forças políticas do PT estavam juntas. Foi um momento assim que nós mulheres ocupamos os espaços e os homens não tinham condição de dizer não, que não tinham argumentos políticos, né? Quando não se tem argumento político, aí não tem, né? Então, foi muito legal. E aí a gente conversou e decidiu que a gente entraria para o plenário, com um grito de guerra da paridade, com as bandeiras do PT, com as bandeiras da Secretaria de Mulheres, e a gente sentaria bem no início. A gente estava discutindo também os nomes de quem faria a defesa. E aí apareceram N números, né, N nomes. Mas aí a gente definiu pelo nome da Maria do Rosário e pela companheira Benedita da Silva.
a Bené, porque a gente ainda discutiu um pouco isso, porque ela havia feito a defesa das cotas há exatamente 20 anos atrás. Então, era simbólico a Bené estar ali fazendo a defesa da paridade depois de 20 anos. Quando começa que o presidente do Congresso, que era o deputado Ricardo Bersuini, ele faz uma ação totalmente diferente. Ele levanta para apresentar, só que ele não apresenta. Ele começa a defender. E quando ele acaba de falar, ele pergunta quem é contra e quem é a favor. Nós sabíamos que nós tínhamos preparado duas companheiras para ser a favor. Quem é contra? Ninguém. Eles não tinham muito argumento por ser contra. Porque nós tínhamos argumento para aprovar. Para ser contra o machismo, contra o preconceito, contra a misoginia, por mais democracia. Nós tínhamos argumento. Agora, quem era contra... Eles não tinham muito argumento elaborado, eles eram contra. Eles não podiam dizer que eles eram contra porque eles eram machistas. Ou eu não acredito que as mulheres tenham competência. Porque é pesado, é difícil. Você imagina você dizer que você não quer que uma mulher esteja num cargo de poder e decisão porque você não acredita nelas e aquele lugar não é dela. Esse é um momento muito importante. E todos nós que enfrentamos as dificuldades de construir um partido, sabemos que implementar a paridade também é um desafio. Nós vamos enfrentar o desafio, é isso? Então eu pergunto, alguém quer encaminhar contra a paridade? Então a pergunta é o seguinte, tem alguém que quer defender a regra de transição? Então... Em regime de votação, quem é favorável à paridade já, levanta o crachá. É muito errado você cobrar uma qualificação das mulheres, de que elas leiam todas as teses, de que elas tenham intervenções qualificadas, de que elas escrevam texto, de que elas participem de todas as reuniões. Quando, na verdade, o trabalho do cuidado permanece sob a responsabilidade das mulheres. Como é que você vai cobrar da mesma pessoa, de um homem, que não se preocupa em levar as crianças para a escola, que não se preocupa se as crianças fizeram a tarefa, que não se preocupa em organizar o trabalho do cuidado? Você vai cobrar de uma mulher que trabalha fora e faz tudo isso. E ainda tem que fazer militância partidária. Então, esse tema de você cobrar a qualificação das mulheres é mais um forte instrumento de discriminação e de resistência à paridade. Nós estamos preparadas, sim. Nós estamos em condições de ocupar qualquer cargo de direção no Partido dos Trabalhadores, assim como a gente ocupou pela primeira vez a presidência da República. Não é? Não tem um estágio. Em primeiro eu vou entrar no PT, depois eu vou me filiar, depois eu vou me candidatar a uma instância. Não existe esse estágio. Olha, a experiência se constrói participando. Eu quando comecei a minha atividade política, eu não tinha experiência. Hoje eu tenho alguma experiência e posso contribuir para que isso seja repassado para outras pessoas. Então as pessoas não. Esse tipo de argumento. Ele é um argumento sempre restritivo, reducionista. Nós temos que ter políticas para que todos tenham a oportunidade de exercer sua vocação política. Isso significa homens, mulheres, jovens, adultos, idosos, para que a gente quebre essa lógica de que existe um segmento que está preparado para o poder e outros segmentos que não estão. A gente tem que se esforçar mais do que os homens para poder ter uma boa intervenção, porque... No melhor da sua intervenção, ela se preparou muito para falar. Quando você faz uma intervenção, porque a gente tem dias bons, dias ruins, intervenções boas, intervenções ruins. Então, a diferença entre a intervenção boa de uma mulher e a intervenção boa de um homem é que ela se preparou, ele está no seu normal. A intervenção ruim da mulher e a intervenção ruim do homem é que ela não está preparada, ele não está num bom dia. Então, são coisas que a gente... No dia a dia, a gente precisa estar fazendo esse enfrentamento o tempo todo, inclusive de reconhecimento da direção, inclusive de reconhecimento na hora que você faz propostas. Nós, mulheres na política, muitas vezes falamos e não somos ouvidas. Um homem repete a mesma coisa que nós, mulheres, falamos e aí é ouvido. Muitas vezes nós temos que brigar, gritar,
porque ser ouvida é muito complexo. Paridade até hoje é tratada como número. Número, você tem 50% de mulher e 50% de homem. Só que a relação ela não é numérica. A relação ela é social e política. Então, acho que a gente precisa avançar muito. Eu acho que a paridade ela dá um passo imenso, porque a paridade não veio sozinha, ela veio com a cota de juventude e ela veio com cota ético-racial. E aí, são três coisas que existem na sociedade, tem problemas, todo mundo sabe que existe. Eles são ditos, mas não tratados, como merecem ser. Então, hoje, se você for ver o Diretório Nacional ou qualquer instância do PT, quem é que cobre cota de juventude e cota ético-racial? São as mulheres. Os homens continuam sendo adultos e brancos. Não tem nada dado, as mulheres têm que ocupar, fazer essa disputa para ficar de igual para igual. Sem querer fazer disputa sexista, mas de ocupação mesmo e de reconhecimento dessa luta. Foram muitas mulheres que lutaram para hoje a gente ter o nosso partido, para hoje a gente ter a paridade. Mas ela está num processo que precisa consolidar. E esse é um primeiro momento, uma primeira experimentação do partido com a paridade. E isso terá um esforço muito maior das mulheres de que façam entender o conjunto do partido de que é importante ter mulheres na direção porque tem pautas que só nós podemos tratar. O processo de desigualdade no nosso país é muito grande. Ninguém pode tratar da pauta feminista se não for a construção feita pelas próprias mulheres. Mas elas precisam ocupar esse espaço de poder. E isso precisa ser compreendido e disputado. Porque se não for disputado, não existe só ocupar espaço para cumprir cota ou para cumprir a paridade. Nós precisamos disputar os espaços onde influencia na decisão política. O partido precisa trabalhar fortemente para alcançar, de fato, essa igualdade. A regra ela já está implantada, agora resta nós termos condições políticas e construir na sociedade também, porque o PT está dentro da sociedade, não é uma ilha dentro do Brasil, construir as condições para que haja efetivamente igualdade entre homens e mulheres na expressão política, na sua capacidade de poder fazer política e poder se dedicar à vida pública. Se nós não executarmos dentro do PT aquilo que nós pregamos para a sociedade, Não há objetividade nessas resoluções e não há coerência. Um partido político ele não disputa os seus militantes. Um partido político disputa a consciência da sociedade. Então, nós temos que mostrar que somos mulheres e podemos. Podemos ter as mesmas condições para o mundo do trabalho, podemos ter as mesmas condições para o mundo da política, podemos superar todas as formas de violência contra a mulher, seja ela física, psicológica, seja ela no plano material, seja ela de que maneira for, nós temos que superar todas as barreiras que hoje ainda nos impõem uma desigualdade de condição. Nós perdemos pelo menos 70 diretórios no meu estado. Assim, de não fazer o PED, porque não tinha mulheres suficientes preenchendo os requisitos do tempo de filiação. Então, todo mundo foi se esforçar para filiar e fazer o PEDEX, que é o PED extraordinário. Então, já aconteceram e todo mundo cumpriu a cota. Se a gente abrisse mão, não deu, não tem mulheres para o suficiente, vamos abrir mão aqui. Então, acho que isso foi importante, uma postura importante do partido, não abrir mão de formar o diretório com paridade. Agora, é uma luta. Foi uma vitória das mulheres do partido que a gente está tentando levar para a sociedade. Nós temos uma longa história de bons exemplos do Partido dos Trabalhadores nas organizações sociais. Na CUT, por exemplo, também foi fundamental a aprovação da cota. Foi no interior da CUT uma luta de um bom tempo, uma luta tensa e necessária. E posso dizer que, combinado com a votação também da paridade no PT, nós já estávamos ensaiando esse desenho e foi fundamental sentir com que as coisas poderiam caminhar no mesmo sentido. Esse é um primeiro passo, não só para estimular uma participação maior das mulheres na política, mas para apresentar e favorecer a luta pela igualdade de gênero no país, não apenas no PT. É evidente que esse primeiro passo
vitorioso, ele cria novas perspectivas de avanço. Então, eu acho que era necessário, entre os nossos desafios, está um que é das mulheres do PT influenciarem outras áreas partidárias, conseguirem legislações específicas para garantir cotas obrigatórias de mulheres no parlamento, já que a simples participação nas chapas não é suficiente. Há vários países que instituem uma cota mínima para participação de mulheres e que nós deveríamos lutar por essa bandeira também, dado que o sistema político eleitoral atual, além de não favorecer os partidos populares, não abre campo para a participação das mulheres. A paridade, ela só é, só tem sentido, ela só tem avança se a gente tiver um Estado democrático. Nós estamos com o nosso Estado democrático de direito ameaçado, é óbvio que a paridade está completamente em xeque, seja dentro do PT, seja em qualquer lugar, porque a paridade nada mais é do que um instrumento de alcance de um Estado democrático de direito e de igualdade. Sem, onde a gente está vivendo um golpe à democracia, um golpe aos direitos civis, um golpe às próprias políticas para as mulheres que nós conquistamos, a paridade é parte disso. A própria reforma política, por exemplo. Como é que nós vamos discutir a reforma política se a gente não discutir o que é a democracia? Se a gente não tiver uma democracia? Então não tem. É uma coisa muito integrada à outra. A política da paridade, ela precisa estar articulada e incorporada a várias outras questões na sociedade e no partido. Nada para as mulheres foi dado. Tudo foi com muito sangue, muita lágrima, muito sorriso, muita alegria, muita conversa, para conquistar direitos. E nós queremos mais direitos. Se a gente quer mais direito, a gente quer mais democracia. E no PT, as mulheres, que são 50% hoje do partido, precisa ter essa consciência de ser mulher e estar no espaço de poder e decisão, agir como tal. Porque atrás delas tem milhares de mulheres, milhares de filiadas ao PT. As mulheres precisam ter protagonismo na política. E isso nós vamos conseguir com muita solidariedade entre nós, com muita fraternidade e com muita consciência, que não basta ser mulher. Nós temos que ter consciência do lugar onde nós estamos e por que nós estamos lá. E o que nós queremos fazer. A nossa luta é todo dia, toda hora, e com certeza as mulheres vão conquistar a igualdade tão sonhada, tão almejada para as nossas vidas. Este partido que constituiu uma reforma política também para a vida política nacional, com Benedita da Silva, 20 anos atrás, defendendo os 30%. Hoje, o PT faz história. O PT repete o que a presidenta Dilma disse ao vencer as eleições. Sim, as meninas podem. Sim, as mulheres podem. Viva o Brasil! Viva as mulheres brasileiras! Alô, mulherada! Esse é o nosso partido! Esperamos 20 anos! Estamos aqui agradecida aos companheiros e companheiras que souberam compreender a luta das mulheres dentro do PT, do campo e da cidade, mulheres indígenas, brancas e negras que construíram esse partido. Obrigada, direção do Partido dos Trabalhadores. Obrigada mesmo, esse PT querido que bate forte em nossos corações. Nós, essas mulheres, amanhã estaremos nas ruas dizendo que mais uma vez o PT diz sim para as mulheres.